Alunos da Escola Estadual Deputado Quintino Vargas fizeram uma visita à TV Rio na tarde de ontem, onde puderam conhecer de perto o trabalho realizado no telejornalismo. A visita dos alunos faz parte do projeto do governo Reinventando o Ensino Médio, dentro da disciplina Comunicação Aplicada. Veja como foi. Ontem, alunos da Escola Estadual Deputado Quintino Vargas fizeram uma visita à emissora da TV Rio. Os alunos fazem um curso de comunicação aplicada e fizeram uma visita técnica à TV, onde puderam acompanhar de perto a prática do trabalho de comunicação. Ele já pega aquela informação, atualiza ali, já joga na rede, todo mundo na hora, em menos de um segundo, está todo mundo sabendo o que é a notícia. A matéria de comunicação aplicada temos a prática de territórios, né, que é a visita técnica em rádio e TVs. Hoje, os alunos do primeiro C do Polivalente estamos aqui fazendo uma visita técnica aqui na TV Rio para saber os procedimentos da TV, como funciona a TV. E isso é muito ganho para os alunos como experiência própria. Conhecer a prática de territórios, na verdade, né? E nada melhor do que conhecer aqui os estúdios da TV Rio, conhecer a Ilha Massa, conhecer os apresentadores, jornalistas. Então, isso para os alunos é muito importante para seguir carreira, né, na área. Os alunos tiveram a oportunidade de conhecer os estúdios da TV e acompanharam a palestra sobre a profissão do jornalista, com a apresentadora Aretuza Capela e pelo repórter André Figueiredo. Como aluno, isso é muito bom, já que eu pretendo trabalhar também com televisão, eu pretendo ser ator. Entender melhor como funciona a TV é muito bom, porque a gente tira muito aquilo de, nossa, é complicado, eu nunca vou conseguir. Eu imaginava, tipo, aquele filme do Star Wars, aquele monte de negocinho teclando o tempo todo, luzes pra tudo quanto é lado, e a gente vê que é bem simples, só precisa ser mesmo bem trabalhado. E tira aquele medo que a pessoa tem de lutar na carreira de TV. Foi bom porque realmente traz pra gente o que o curso tem a ensinar, né? Que é o profissional. Eu acho é muito importante a gente estar aqui e a gente adquirir muitos conhecimentos e a gente vê que não é uma coisa muito, muito fora do normal. É muito bacana, é muito organizada, porque tudo que a gente vai fazer precisa de organização. É muito importante para mim, igual o curso, foi iniciado o curso de comunicação aplicada, e entender mais sobre a área de técnica e jornalismo. Bacana. Tá gostando da visita? Muito bom. Achava que era mais complicado, mas deu para ver na prática que é bem simples, não é muita coisa, e é diferente da gente ver na televisão e chegar aqui e ver que é outra coisa, entendeu? É normal, é mais básico do que a gente pensa olhando assim em casa, é menos complicado. Mais organizado? Mais organizado, mas tem muito mais organização do que a gente acha, que é uma bagunça olhando assim. Eu gostei porque é diferente, porque na escola, assim, a gente vive muitas coisas escrevendo, assim. Aí agora, com esse curso de comunicação aplicada, podemos diversificar coisas novas, tipo assim, indo pra TV Rio, olhando como que é, porque é uma coisa assim, muito, né, não é complicada.